Olá, muito bom dia. Agora, pontualmente, 11 horas, a notícia chega primeiro aqui no SBT. Você está vendo imagens aí da movimentação no pátio de um posto de combustíveis, bem próximo à conveniência. No vídeo, você vê três pessoas ali, no círculo mais claro ali, a movimentação tem várias pessoas, mas você está vendo lá ao fundo essa pessoa e mais duas. Essas três pessoas que estão neste posto, lá em Goiás, estão no meio de um dilema, de uma polêmica. Uma dessas pessoas tem autismo e iniciou um relacionamento pela internet com uma pessoa da Holanda, que veio buscá-lo com a mãe. O desfecho desse caso foi em São José do Rio Preto, para onde eles iriam iniciar uma viagem para a Europa. O avô da pessoa com autismo mobilizou a Polícia Rodoviária Federal para evitar que ela embarcasse. Como terminou essa história? Que parece coisa de filme. Já já aqui no Primeiro Impacto Interior. Muito obrigado pela sua companhia, sua audiência. A partir de agora, saímos para mais uma semana de muita notícia, muita informação, junto com a equipe mais competente da televisão regional. Aqui, vem junto comigo, isso, segunda-feira, 26 de fevereiro de 2024. A partir de agora, ó, ripada neles. Estamos juntos com os principais fatos da nossa área de cobertura, 202 municípios das regiões noroeste e oeste do estado de São Paulo. Você que está chegando para o almoço, você que já está almoçando, vai almoçar um pouquinho mais tarde, continue aqui com a gente, porque o noticiário 100% regional apresenta para vocês todas as informações do final de semana e desse início de semana. A notícia chega primeiro aqui no SBT Interior. Muito obrigado pela sua companhia. A gente começa falando sobre um cantor sertanejo que foi morto a tiros em Votuporanga. Vamos abrir a nossa janela da notícia. Joyce Cremonese, daqui a pouquinho ela traz todas as informações. Este cantor sertanejo, atenção, esse cantor sertanejo, ele é 39 anos, também atuava como um corretor de imóveis. Ele acabou sendo morto, estava num churrasco em família em Votuporanga. A Joyce Cremonese chega com mais informações agora, ao vivo. Bom dia, Joyce. Bom dia, Sandro. Ótimo dia para todo mundo que está acompanhando. A gente é isso mesmo. É, o autor desse crime, Sandro, é um agente penitenciário de 42 anos. Depois de praticar o crime em Votuporanga, ele fugiu sentido Minas Gerais e depois ele de um cerco, né, com a polícia paulista e também a polícia do estado de Minas Gerais, ele acabou sendo detido em uma rodovia próximo à cidade de Campina Verde. Ele foi ouvido em Iturama e foi encaminhado então para a polícia civil de Votuporanga. Esse crime ocorreu na tarde de domingo. O cantor Gustavo Caporalini, ele estava em casa quando o interfone tocou e ele foi atender a porta. Quando ele saiu, então, foi alvejado por 3 disparos e acabou não resistindo aos ferimentos, né? A polícia agora, Sandro, vai investigar a motivação desse crime. E como você disse, ele é cantor, era, né, cantor sertanejo e também trabalhava aí como corretor de imóveis, uma pessoa super conhecida na cidade e, inclusive, ele é filho, né, de um assessor da prefeitura de Votuporanga e o prefeito Jorge Seba também publicou uma nota de pesar, né, por conta aí do falecimento do cantor sertanejo Gustavo Caporalini. O enterro do cantor vai ser amanhã, né? O enterro do corpo do cantor vai ser amanhã, às 10 horas da manhã, no cemitério Jardim das Flores, em Votuporanga. Um crime que a gente acompanha agora exatamente para entender, né, Sandro, a motivação aí, né, do porquê esse agente penitenciário quis, né, e conseguiu matar, então, esse cantor sertanejo de Votuporanga. É, fica um ponto de interrogação, é lógico que a polícia está apurando aí, né, qual o motivo, né, do agente penitenciário ter ido lá no local, na casa do cantor, onde ele estava com a família. Imagine só, né, um cantor de 39 anos, 3 filhos, acabou morrendo brutalmente aí, sendo alvejado por vários disparos, ele que fazia parte aí da dupla Wesley e Gustavo, como a gente viu nas imagens, uma pessoa muito querida em Votuporanga, que é um celeiro de cantores, de artistas, né? Já estive lá na cidade
várias vezes, né, acompanhando o trabalho, né, de vários cantores sertanejos, e uma pessoa muito querida, muito conhecida, né, chocou a todos os moradores, como você disse aí, filho de um assessor do prefeito, Jorge Seba, e agora fica o ponto de interrogação, que seria, né? Qual seria uma desavença por conta do trabalho dele como corretor de imóveis? Seria uma desavença pessoal, um crime passional? Isso daí a polícia vai apurar e a gente vai trazer todas as informações. Mas a cidade de Votuporanga é realmente chocada com esse crime, a morte precoce aí de um cantor sertanejo a tiros, né? Parabéns à polícia aí pela localização do autor, né, dos disparos, realmente uma resposta muito rápida, polícia aí fechando o cerco, em contato sempre com a polícia lá de Minas Gerais, e agora nós vamos ficar acompanhando esse caso, né, sempre lamentando e dando aí os nossos sentimentos aos familiares e amigos e também fãs do cantor Gustavo. Muito obrigado, Joyce, pelas informações. Qualquer nova informação, agora é precoce a gente, né, ficar levantando aqui suposições, a polícia não descarta nenhuma hipótese, mas com a detenção do suspeito, agora é apurar realmente qual seria essa motivação. Quando tiver qualquer informação, viu, Joyce, você traz pra gente aqui prioridade nesse caso, nesse crime ocorrido em Votuporanga. Obrigado, Joyce. A gente vai dando sequência, porque a notícia não para aqui no SBT, na agilidade da informação. Eu levo de bandeja para você nesse horário de almoço. Sou o garçom da notícia. Um homem foi preso em flagrante por tráfico de drogas ontem em Mirassol. A abordagem foi na rodovia Washington Luiz. Em patrulhamento durante uma operação, a Operação Impacto, a equipe visualizou um veículo fazendo zigue-zague na pista. Ao realizar a abordagem, foram localizados dois tijolos de droga aparentando ser pasta base de cocaína num compartimento sob o painel, como você viu ali nas imagens, né? A droga e o carro foram apreendidos e o homem vai responder por tráfico de drogas. Só faltou aí dizer por que ele estava fazendo zigue-zague na pista, né? Será que a droga lá estava usando? Porque muitas vezes o traficante, ele não usa droga, né? Talvez o mula, sim. O traficante não usa porque ele quer ganhar dinheiro com a venda. O sujeito fazendo zigue-zague ou tinha tomado umas, né? Ou estava doidão. E aí a polícia enquadrou ele, menos um, nas ruas fazendo tráfico de drogas. E olha, um homem de 28 anos foi atropelado ontem à noite em Rio Preto. Ele teve fraturas nas duas pernas e precisou ser socorrido e encaminhado para atendimento médico. Um motociclista de 33 anos, aparentemente embriagado, é que causou o acidente. Ele se recusou a realizar o teste do bafômetro e foi conduzido até a UPA Tangará para realizar o exame de dosagem alcoólica. Se é um risco muito grande a pessoa beber, né, e conduzir um carro, imagina uma moto, né? Que risco aí para todos. A gente continua apurando esse caso, acompanhando essa situação. Em final de semana sempre tem caso assim, infelizmente. Olha, a gente vai abrir espaço agora para falar da morte de um piloto de ultraleve. Acabou aí esse equipamento, né, esse meio de transporte aéreo acabou caindo em Pereira Barreto, foi ontem à noite. Eu tenho as informações agora, porque tinha um passageiro também com essa pessoa. O Rafael Rodrigues está no local e traz todos os detalhes para a gente. Ô Rafael, quais são as informações iniciais? Exatamente, Sandro, muito boa tarde para você, para todo mundo que está acompanhando o Primeiro Impacto Interior. Estou aqui às margens do rio Tietê, em Pereira Barreto, próximo ao local onde esse ultraleve caiu, Sandro. Ele era pilotado pelo Rosivaldo Mendes da Silva, de 38 anos. Ele morreu, não resistiu aos ferimentos, né? A outra vítima ainda não foi identificada pela polícia, não passou para a gente a identificação dessa outra vítima, mas ela foi socorrida com uma fratura na perna e levada ao pronto-socorro de Pereira Barreto. O acidente, Sandro, ocorreu aí no começo da noite, né, no final da tarde, e esse ultraleve ele foi visto por pescadores que estavam aqui no rio Tietê,
E aí, estes pescadores dos ranchos aqui no entorno é que ligaram para o corpo pro corpo de bombeiros, né, que veio prestar os primeiros socorros. É, enquanto a gente chegou aqui, a gente conversou com uma equipe da Polícia Ambiental que está aqui guardando o local e aguardando a equipe da ANAC e também do CENIPA, o Centro de Investigações e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos, que vai realizar toda a perícia técnica, toda a investigação para saber quais foram as causas, o que é que provocou esse acidente. Enquanto a gente procurava um bom sinal aqui para entrar ao vivo no Primeiro Impacto Interior, o Júnior Mazarin ele já mostrou para vocês provavelmente ali um ponto, né, onde os policiais identificaram para sinalizar onde está a aeronave. Podemos ver aí pelas imagens, tem o capacete, né, do piloto, um rádio comunicador e também um colete salva-vidas. A aeronave, segundo os policiais nos informaram, ela está numa linha reta ali no rio próximo a, mais ou menos, pelo que os policiais estimam, a 3 metros de profundidade. E aqui, próximo ao local onde eu estou, nós encontramos uma das rodas também deste ultraleve, né? A gente lembra para o pessoal de casa que é uma embarcação, como o próprio nome diz, uma aeronave, como o próprio nome diz, bem leve, né? Ela não possui fuselagem, ela tem as asas ali, uma estrutura metálica onde os passageiros ficam e a hélice, né? Por isso, esse nome de ultraleve. A nossa equipe entrou em contato, Sandro, com o CENIPA, o Centro de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos, né? E eles informaram aí que estão enviando agentes da unidade regional para trabalhar aí com essa perícia e investigação, como nós dissemos. Na ação inicial, são utilizadas técnicas específicas conduzidas por pessoal qualificado e credenciado que realiza a coleta e a confirmação de dados, a preservação dos elementos da investigação e a verificação inicial de danos causados à aeronave ou pela aeronave e o levantamento de outras informações necessárias à investigação. Eles também informaram que ainda não há um prazo específico para o fim dessa investigação, Sandro. O que também pode auxiliar nos trabalhos é essa vítima, né, que foi socorrida, levada ao pronto-socorro de Pereira Barreto com essa fratura na perna, né? Provavelmente durante a sua recuperação aí ele também deve ser ouvido, Sandro. Olha, a gente tem muitos praticantes aqui desse tipo de passeio, porque não é um veículo que serve para você ir de um ponto até o outro. É um meio de transporte aéreo? É, sim. Mas é mais para as pessoas curtirem o visual. Aqui, em várias cidades da nossa região, a gente tem muitos praticantes, né, desse tipo de passeio aí. Mas são pessoas especializadas, são pessoas que são treinadas para isso, né? São equipamentos revisados. Agora, o que pode ter acontecido? Né? Somente um especialista para afirmar se estava ventando muito forte, se foi um problema com o equipamento. É isso que a investigação vai determinar. Eu não sei se você tem a informação, Rafael, mas o piloto, ele morreu na queda ou teria morrido afogado, né? Porque, como você disse, eles caíram ali próximo, né? Próximo das margens aí do rio, né? Mas foi dentro d'água, né? E você disse que a aeronave aí está a aproximadamente 3 metros de profundidade. Tem essa informação, Rafael? Sandro, as equipes preliminares, as investigações preliminares das equipes que estiveram aqui ainda não conseguiram solucionar esse fato, né? Se ele morreu durante a queda ou morreu afogado. O que os policiais passaram pra gente é que o corpo do Rosenildo, né, o piloto de 38 anos, ele já foi retirado do local, mas eles não souberam precisar pra gente se ele morreu durante a queda ou morreu durante, infelizmente, morreu afogado, né? O Rosivaldo Mendes da Silva, de 38 anos aí, que era o piloto, Sandro. Que triste, né? Triste, realmente. São informações preliminares, investigações iniciais ali para apontar o que teria causado, né, essa queda, né, até para possível prevenção de outros possíveis acidentes. Rafa, muito obrigado pelas suas informações. Quando tiver mais detalhes a respeito desse caso, né, pode trazer para a gente aqui. Prioridade também. Hoje, muitas ocorrências na nossa região e a gente antecipa
o que a concorrência vai trazer depois, a gente antecipa para você nesse horário de almoço aqui no SBT Interior. Muito obrigado, Rafa, pelas suas informações. A gente vai dando sequência, porque aqui a notícia não para, você sabe, e você pode participar com a gente também através do WhatsApp, mandando aí uma sugestão de reportagem, um vídeo, um flagrante, uma denúncia, uma reclamação. Participe junto com a gente, nossa equipe, né, de forma ininterrupta, está acompanhando aí todas as mensagens que são enviadas através do nosso WhatsApp, sugestões para o nosso repórter do povo, com problemas aí da nossa comunidade, quer que a gente cobre as autoridades, manda aqui para a gente, que a gente dá voz à população, tá bom? Participe, 17981278656, se quiser mandar mensagem com foto também, né, tá aí acompanhando a gente em casa, teve aquele final de semana especial. Manda foto aí do final de semana para falar o que aconteceu, como é que foi aí o final de semana seu ou como é que está sendo o início de semana. Participe, tá bom? 11 horas 16 minutos, a gente vai seguir para o intervalo comercial. Em instantes, nós vamos falar da prisão em Catanduva do homem que matou a mulher em Tabapuã. Ele foi encontrado no estacionamento de um supermercado. Não saia daí, a gente volta já já. Estamos de volta com o primeiro Impacto Interior, 11 horas 19 minutos. Muito obrigado a você que já começa a semana ligadinho aqui no SBT Interior. Vem junto comigo, porque tem notícia no ar. Uma mulher foi agredida em Oswaldo Cruz com socos no rosto pelo ex-namorado após não aceitar reatar o relacionamento. O suspeito de 25 anos foi preso em flagrante. A polícia militar disse que encontrou a vítima com sangramento no rosto, ferimentos na boca e um edema no olho esquerdo. A mulher contou que o ex-namorado foi até a residência dela para tentar reatar o namoro, mas ela não aceitou e acabou sendo agredida com diversos socos no rosto. Em seguida, o suspeito fugiu do local. A vítima foi levada até a Santa Casa e, quando entraram no local, os policiais encontraram o suspeito esperando para ser atendido também. Eles foram encaminhados ao plantão policial e o homem ficou preso por violência doméstica. Vamos ver aí quanto tempo a justiça, né, deixa o sujeito aí atrás das grades para refazer a consciência, o pensamento, não é verdade? E respeitar a mulher. E outra coisa, a justiça também tem que proteger essa moça, porque se o sujeito voltar, não demorar muito, já está na rua aí, é um risco para ela também. Tomara que tudo seja acalmado e ele pague aí pela agressão. E olha, foi preso ontem um homem suspeito de matar a própria mulher em Tabapuã, na última sexta-feira. A Larissa Cruz está aqui na nossa janela da notícia, trazendo informação a respeito desse caso. Ô Larissa, onde esse sujeito foi preso e ele contou por que que fez isso? Por que tirou a vida da pessoa? Oi, Sandro. Olha, ele disse aos policiais que estaria endividado e a ideia inicial seria matar a mulher e depois se matar, mas não foi isso o que ele fez. O suspeito teria, então, cometido esse crime e fugido, mas ele foi encontrado um dia depois aí desse feminicídio no estacionamento de um supermercado em Catanduva. Segundo aí as informações da polícia, esse homem ainda estava com as roupas desse crime sujas aí de sangue. Ele disse, né, como eu falei, que cometeria aí esse feminicídio e depois se mataria. As vítimas, segundo a informação da polícia, a vítima é Lia Sandra Aparecida, de 58 anos, e ela foi morta a facadas. Quem encontrou o corpo dessa mulher na residência, né, onde ela morava, em uma chácara em Tabapuã, foram os filhos. Eles, então, entraram em contato com a polícia, acionaram a polícia e começou as buscas por esse homem, que, como eu disse, foi encontrado um dia depois. Ele foi, Sandro, ele passou por audiência de custódia e foi encaminhado para a cadeia pública de Catanduva, onde permanece aguardando por uma vaga em algum CDP da região. Esse caso, claro, continua aí sendo investigado, mas infelizmente mais um caso de feminicídio aqui na região, Sandro. Mais um caso, né, que envolve a covardia de uma pessoa. Que história, isso aí não está me caindo
né? A pessoa vai lá, mata a mulher, né? Com a desculpa que está endividada. Ah, estou endividado, o que, que eu vou fazer? Eu vou matar a minha mulher, depois eu me mato. Poxa vida, os filhos dela é que encontraram o corpo. Meu Deus do céu, que caso triste. Né? Mas eu, essa história, não sei, viu? Não tá cabendo na realidade aí. Mas isso daí cabe aí à polícia, à apuração dos fatos. Infelizmente, né? Mais um caso aí de covardia. O sujeito que acabou sendo encontrado no estacionamento de um supermercado em Catanduva. Parabéns à polícia aí. Pela detenção desse sujeito, e agora é com a justiça. A gente sempre lamenta um caso como esse, por isso que eu falei no caso anterior, né, a justiça... Primeiro, a gente tem que motivar as mulheres a denunciarem agressões, sejam através de palavras, a agressão física, o quanto antes, né, tente identificar aí quando uma pessoa não é boa para você. Ah, mesmo tendo amor, poxa, sai fora. É uma árvore que não traz frutos. Quando a pessoa é muito agressiva, é controladora, né? Não sei em que condições foi esse caso, mas procurem ajuda o quanto antes, porque senão pode terminar muito mal. Muito obrigado, Larissa, pelas suas informações. Daqui a pouquinho ela volta com mais notícias da nossa região. E olha, a Polícia Civil de Álvares Machado investiga as circunstâncias da morte de um auxiliar geral de 63 anos. Ele estava internado no Hospital Regional de Prudente, havia 3 dias, após ter sofrido uma fratura no fêmur, em um terreno do Parque dos Pinheiros. Segundo o boletim de ocorrência, a vítima estava trabalhando no local quando foi atingida por uma rampa de abastecimento de um caminhão. A morte do trabalhador foi comunicada no plantão policial pelo filho do idoso. Foi requisitada a perícia do Instituto Médico Legal. O caso foi registrado como homicídio culposo, quando não há intenção de matar. Segundo a polícia, será aberto um inquérito para apurar os fatos. Caramba, que caso também, né? Cada história que aparece aqui, imaginem só, a pessoa acabou morrendo em consequência de uma rampa de um caminhão que a atingiu, né? E agora, por homicídio culposo, tem que apurar esses fatos realmente, para saber se foi ou não intencional, né, se foi um acidente, sempre muito lamentável. A gente continua acompanhando essa situação. E olha, atenção, hein? Um alerta agora. Quem usa o banco pela internet precisa ficar atento contra o assédio de golpistas. Na semana passada, uma moradora de Araçatuba perdeu R$32 mil. E durante o final de semana, um homem perdeu R$5 mil. Os bandidos têm várias abordagens diferentes, mas o objetivo é sempre o mesmo, pegar o seu dinheiro, o nosso dinheiro. Então, tem que ficar atento. A Jéssica Tábuas tem informações para a gente aqui na nossa janela da notícia, né? Está lá na Delegacia Seccional de Araçatuba e tem todos os detalhes para a gente. Como é que foram esses golpes? De que forma a gente pode se proteger, Jéssica? Bom dia para você. Oi, Sandro, bom dia para você, bom dia para todo mundo que acompanha a gente. Olha, apesar das versões diferentes, esses golpistas sempre tentam agir da forma operante igual, viu? A base nunca muda, viu, Sandro? Nesses dois casos que aconteceram em Araçatuba, os bandidos ligaram então para essas vítimas, né, se passando aí por funcionários do banco, dizendo que a conta deles, né, teriam sido invadidas e que para que essas pessoas protegessem, né, as contas bancárias, era preciso que eles enviassem, né, o código que eles receberam por e-mail, pelo celular, também acessassem um link, isso tudo para roubar os dados dessas pessoas. Mas eu estou aqui com o delegado, Dr. Getúlio Nardo, que vai explicar para a gente um pouco mais sobre esses tipos de golpes que têm atingido tantas pessoas, né, doutor? Os criminosos têm cada vez mais estudado possibilidades de atingir as vítimas, não é mesmo? Bom dia. Bom dia a todos. Na realidade, esses golpes eles têm diversas facetas, mas como você disse, normalmente a base é a mesma, né?
Nesse caso desse golpe específico, os indivíduos entraram em contato com a vítima, se passando por funcionários do banco, e a vítima, acreditando, foi: olha, você fez uma compra alta em tal loja. A vítima: não, não fiz. Ah, então, para te proteger, clica nesse link, passa sua senha. O banco não entra em contato com o cliente, tá? Normalmente o cliente procura o banco. Então, se alguém ligar para você, né, dona de casa, qualquer um, olha, ligou do banco, você está com problema na sua conta, você liga para o seu gerente, você vai pessoalmente até o banco, melhor ainda, e você dessa forma vai evitar cair nesses golpes. Por quê? Porque o banco não entra em contato com o cliente. Ah, isso aí normalmente são os golpistas. Então a pessoa tem que se proteger, o correntista tem que se proteger. Sempre que alguém te pedir alguma coisa pela internet, dinheiro, ó, tá se passando pelo seu filho, ô mãe, paga esse boleto para mim que eu tô sem dinheiro, ou eu não tenho, tô sem internet, entre em contato realmente com a pessoa, com o seu filho, com o seu marido, com o seu amigo, para verificar se aquilo é verdade, porque normalmente são golpistas se passando por essa terceira pessoa. Então, esse cuidado é necessário para evitar cair em golpes. E esses bandidos, eles analisam muito bem o tipo de vítima que eles vão ali atacar, digamos, dessa forma, né? Sempre, a maioria das vezes, idosos, aposentados, pessoas que são mais suscetíveis a esse tipo de crime. Sim, e eles têm os dados das pessoas. Isso aí acaba dando uma credibilidade. Fala, é fulano de tal, conta número tal, mora no endereço tal. A pessoa fala, tem que ser do banco para saber esses dados. Mas normalmente esses dados foram vazados da internet, né? E isso acaba dando credibilidade. Não acreditem. Entre em contato, se for do banco, com o seu gerente, tá? De preferência pessoalmente, tá? E se for algum parente alegando que está precisando de dinheiro, fala, guarda um minutinho. Liga para esse parente para ver se é verdade, porque na grande maioria das vezes é um golpe. Confirmação é extremamente importante e essas organizações não agem somente uma vez, né, doutor? E também numa cidade específica. Eles vão fazendo um giro. Não, isso aí existe. A Polícia Civil mesmo prendeu em São Paulo um laboratório para aplicar esse tipo de golpe. Mais de 29 pessoas trabalhando ali, como se fosse um call center, trabalhando para aplicar golpes, né? Portanto, a pessoa tem que tomar os cuidados, porque senão acaba caindo. E é difícil a polícia evitar, porque não está ali na hora. Então, a pessoa tem que tomar os cuidados necessários para não cair nenhum tipo de golpe nesse sentido. Certo, doutor. Obrigada pelas informações. Reforçando, Sandro, isso por experiência própria, viu? Eu mesma tenho recebido diversas vezes no meu e-mail informações de uma possível compra no meu cartão. Então, sempre tem um link lá embaixo. Clique aqui para confirmar a compra ou para não confirmar. Então, tem que ficar atento. Eu mesma nunca clico nesses links, porque a gente sabe que existem esses golpes. E a informação básica é: procure o seu banco, desligue o telefone a partir do momento que você receber essa ligação, e atrás dos cartões, todo cartão tenha lá um 0800 atrás, para você conferir e imediatamente ligar para a central, ligar para o banco para confirmar essas informações, porque não está dando para perder dinheiro nessa altura do campeonato, né, Sandro? Nunca deu, né? E agora pior ainda, então tem que ficar atento realmente. Eu também já recebi esse tipo de mensagem falando que teve compra no meu nome, mas era de um banco que nem eu tinha conta, nem tenho conta. Então tem que tomar muito cuidado realmente. Daqui uns dias, Jéssica, nós vamos voltar na época dos nossos avós, que eles guardavam dinheiro debaixo do colchão. É desse jeito. Ali, pelo menos, só há o risco de entrar um ladrão na sua casa e descobrir que o dinheiro está ali, né? O problema é quando está ali no aplicativo do banco, está na conta virtual, né? E aí tem vários ladrões virtuais espalhados por tudo quanto é parte. Tem gente que não faz outra coisa senão ficar maquinando ali como tirar vantagem do dinheiro alheio. Então tem que ficar muito atento. Muito obrigado, Jéssica, pelas informações. Em instantes, aqui no Primeiro Impacto Interior, avô aciona a Polícia Rodoviária Federal para evitar que neto autista, que iniciou um namoro pela internet, viaje para a Europa.
Ele, a pretendente e a mãe, que são da Holanda, foram interceptados em São José do Rio Preto. Daqui a pouquinho eu vou te contar o desfecho deste caso, que mobilizou a Polícia Rodoviária Federal. Teve início lá em Goiás. Aí a gente vê imagens das pessoas, né, inclusive do neto desse senhor que acionou a polícia, junto com a pretendente e a mãe dela, estavam num posto de combustíveis abastecendo o carro lá em Goiás para vir aqui para São José do Rio Preto para pegar o avião. Já estavam seguindo para a Europa. Daqui a pouquinho a gente fala o desfecho deste caso. Agora eu tenho um recado para você, muito especial. A Páscoa nos supermercados Rondon é tudo de bom. As quatro lojas estão recheadas de ovos de Páscoa das melhores marcas. E para você poder comprar, né, os seus, parcelando em até 10 vezes sem juros. Claro, além dos ovos de Páscoa, ainda tem super ofertas incríveis em todos os setores para você aproveitar. E a campanha dos chaveiros de coelhinho, venha conferir. Confira estas ofertas. Atenção, você sabe que dia é hoje? Dia das mega ofertas Rondon. São dois dias inteiros com ofertas imbatíveis para você encher o carrinho. Azeite Castelo, R$32,98. Amaciante Urca, 5 litros, R$7,98. Cupim congelado, R$19,98. Costela do Traseiro, R$14,98. Coxa com sobrecoxa, frangão, pacote quilo, R$4,98. Pão francês, R$5,98. O estoque é limitado, então corra agora pro Rondon e aproveite. Então corre para o Rondon ou, se preferir, faça suas compras online pelo aplicativo Meu Rondon ou pelo site www.supermercadosrondon.com.br/loja-online. Então fica a dica, ovos de Páscoa e super ofertas com preço bom é no Rondon. Vamos lá, vamos dando sequência aqui com o nosso programa. Segunda-feira, segundo, força, coragem, gente, não vamos desanimar lá. Não desista, fé no pai que o resto vai, vamos seguindo aí, vamos lá nessa semanona. Samuel de Rio Preto, oi, manda um beijo para minha mãe Jaci. Ô Jaci, um beijo para você, obrigado, valeu aí Samuel, daqui de Rio Preto, conta o bairro que você está assistindo a gente. Próxima mensagem, Antônia, bom dia Sandro, sou de Pereira Barreto, sou fã do programa, é lamentável o acidente que ocorreu aqui, né? Nossos pêsames aos familiares. Que Deus console orações aí de todos. Pois é, triste mesmo, né? A queda de um ultra leve, o piloto acabou morrendo, foi ontem à noite, a gente mostrou aqui no início do programa. Marilda Rocha de Catanduva, bom dia, Sandro Pires, tudo de bom com você? Tudo bem? Tudo ótimo? Meu final de semana foi maravilhoso. Fui no quilômetro 7 comer umas porções. Falaram que é bom, hein? Tô aqui ligadinha no Primeiro Impacto, família chegando para almoçar e assistindo seu programa. Tá aí no KM7, sentido Novo Horizonte, né? É isso, sentido Urupês. É, maravilha, valeu. José Veríssimo, bom dia. Do outro lado da barranca do Rio Paraná, Aparecida do Taboada acompanhando a gente. Valeu, José, um abraço para você. Próxima mensagem. Levi de Votuporanga, parabéns pessoal do Primeiro Impacto, o programa é muito bom de assistir, está show na TV, valeu, obrigado pela sua opinião, Levi de Votuporanga, quero mandar um abraço para o pessoal do Termas dos Laranjais, pessoal lá do Bar do Lendário, que está acompanhando a gente, estive lá ontem com a família, o pessoal falou que sempre acompanha a gente, obrigado, viu? 11 horas 37 minutos, vamos dando sequência? Vamos, daqui a pouquinho a gente vai falar de um homem de 33 anos que morreu baleado na noite deste sábado em um bar da cidade de Pereira Barreto. Outro caso aí, né? Daqui a pouquinho nós vamos trazer todas as informações, né? O que a polícia apurou é que o atirador é uma pessoa não identificada, disparou 6 vezes contra a vítima. Daqui a pouquinho mais detalhes. Estamos de volta, 11 horas 40 minutos. A nossa equipe continua acompanhando a investigação do acidente aéreo que acabou tirando a vida de um piloto de ultraleve. Esse
acidente foi em Pereira Barreto, ontem à noite. A gente vai voltar lá para o local. Rafael Rodrigues continua ali, o Corpo de Bombeiros está fazendo uma vistoria. Qual o trabalho agora, Rafa? Exatamente, Sandro. Eu conversei aqui antes da gente voltar ao vivo com a equipe do Corpo de Bombeiros que está aqui no local. Não dá ainda para precisar o que é que matou, né, esse piloto do ultraleve, se ele morreu com o impacto da queda ou morreu afogado. O tenente Renato, do Corpo de Bombeiros, está aqui comigo e ele vai falar para a gente, Sandro, como é que foi o trabalho, os primeiros trabalhos do Corpo de Bombeiros quando chegaram aqui para socorrer essas vítimas. Boa tarde, Renato. Como é que foi esse trabalho do Corpo de Bombeiros? Boa tarde. O Corpo de Bombeiros foi acionado pelo telefone 193 de emergência e de imediato duas equipes vieram para o local, né? Identificamos que uma das vítimas já estava pela margem do rio e foi prestado todo o socorro e transportado para o pronto-socorro. A outra vítima, segundo informe, estava no interior da aeronave. De imediato uma equipe foi até a aeronave, fez um mergulho emergencial, realizou o corte, né, do cinto de segurança e resgatou essa vítima até a margem do rio. E agora vocês vão prestar apoio para as equipes do CENIPA, da ANAC, que vierem até aqui para retirar a aeronave do rio e também realizar o trabalho de perícia para identificar o que provocou o acidente, né? Isso, o Corpo de Bombeiros permanecerá aqui pelo local até a chegada dessas equipes, né? E estaremos à disposição para qualquer tipo de apoio que necessitarem. Beleza, muito obrigado então, tenente Renato. Exatamente então, Sandro, como o tenente bem disse, agora o Corpo de Bombeiros presta o apoio para essas equipes do CENIPA, da ANAC, que vão investigar e procurar esclarecer, né, o porquê que aconteceu esse acidente com esse ultraleve. E também, como o tenente disse, né, a vítima que sobreviveu, ela teve fraturas aí na perna, né? Só que ela foi socorrida, trazida aqui pela margem, né? Teve o auxílio aí dos pescadores que estavam aqui na região e que também comunicaram o Corpo de Bombeiros. É triste, lamentável, né? Toda a população aí se sensibilizando, né, com esse caso, lamentável, né? Tem muitas pessoas que praticam um passeio gostoso, né? Eu nunca andei de ultraleve, né? Mas pelo que os vídeos que a gente vê aí, as reportagens mostrando e também o relato de pessoas que utilizam esse veículo para passeio, é algo maravilhoso. Imagine só, ali as margens do rio, finalzinho de tarde, né? O pôr do sol, as pessoas ficam maravilhadas, né? E é um voo muito agradável. Você não tem informações como é que estava o tempo aí, né, ontem, no início da noite, finalzinho de tarde, né, Rafa? É para a gente tentar entender o que pode ter acontecido, embora seja muito precoce, né? É um veículo bastante leve, como, né, o nome, o próprio nome já diz. É como se fosse uma... tem um outro equipamento que o pessoal desce, principalmente, eu vejo sempre lá no... Como que é o... Asa Delta, né? É como se fosse uma Asa Delta, só que com o carrinho ali embaixo, né? E o motor, né? Mas é muito parecido, isso, né? Mas imagina só, né? Porque as pessoas vão ali e o veículo é aberto. Pois não, Rafa? Então, sobre isso que você falou em relação ao tempo, né? Tinham vários pescadores aqui no rio, né? Então... O tempo não estava ruim, não oferecia nenhum perigo. Entendi. Mas, exatamente, como você bem disse, né, estava próximo do fim da tarde ali, né, o começo da noite, então acabou escurecendo quando o acidente aconteceu ali, bem perto desse acidente. Só que não tem como nós tirarmos nenhuma informação preliminar por enquanto. A maneira é aguardar exatamente aí as investigações do CENIPA, da ANAC, dos órgãos responsáveis para tentar esclarecer esse acidente. Pode ter sido uma pane mecânica, um erro de cálculo, né? Agora somente a apuração através do CENIPA, ou CERIPA, através também da pessoa que sobreviveu, que era passageira, né? A gente vai continuar acompanhando e sempre lamentando, viu, Rafa? Muito obrigado pelas suas informações. Qualquer informação nova é só me chamar aqui no estúdio, tá bom? Polícia Civil de Pereira Barreto também está investigando a morte de um homem de 33 anos.
e que foi baleado no sábado à noite. Você vê imagens aí da movimentação, pessoa que ainda estava ali na calçada e foi levada aí, foi resgatada pelo serviço, né, de resgate. Foi baleado no sábado à noite, o Alcivando Batista de Souza Júnior estava na frente de um bar quando um homem não identificado chegou e atirou 6 vezes contra ele. A vítima chegou a ser levada até o pronto-socorro, mas não resistiu e foi enterrado ontem à tarde em Pereira Barreto. Segundo o delegado responsável pelo caso, até o momento a polícia não tem indícios sobre a motivação do crime ou a identificação do suspeito. Talvez ali uma câmera de segurança que tenha gravado aí o suspeito ou suspeitos, né? Mas ao que tudo indica, estava só uma pessoa, mas talvez alguém tenha ajudado aí na fuga, né? A gente vai continuar acompanhando esse caso, saber a motivação no vídeo aí, o desespero das pessoas. Pessoa que ainda estava caída aí na calçada e sendo levada ao pronto-socorro, mas não resistiu, né? A gente continua acompanhando o trabalho de investigação desse caso, desse homicídio em Pereira Barreto. E olha, nesse final de semana, uma história chamou a atenção da polícia e de toda a imprensa, né? Um jovem trans de 24 anos... fugiu de casa no estado de Goiás para ir embora com uma holandesa trans que ele havia conhecido pela internet. A família, desesperada, pediu apoio da polícia para localizar o jovem. Veja na reportagem. O jovem transexual de 24 anos foi encontrado pela Polícia Rodoviária Federal junto à holandesa trans e à mãe dela em um shopping de São José do Rio Preto. Ele saiu de Quirinópolis, município de Goiás, onde morava com os avós, para ir até São Paulo, onde tiraria o passaporte. O destino final era Portugal. Durante fiscalização, nós conseguimos identificar que esse veículo estaria passando pela nossa região e, através das informações que nós temos dos nossos sistemas, verificamos que o veículo estava estacionado num shopping aqui de São José do Rio Preto. Imagens de um posto de combustíveis, ainda em Goiás, mostram a movimentação dos envolvidos nessa história de cinema. No vídeo, você vê um carro com 3 pessoas. Uma delas tem autismo e iniciou um relacionamento pela internet com uma pessoa da Holanda, que veio junto com a mãe buscá-la. O desfecho desse caso foi em Rio Preto, para onde eles iam iniciar a viagem para a Europa. O avô do jovem autista mobilizou a polícia para evitar que ele embarcasse. Elas foram trazidas aqui para a delegacia da Polícia Federal de São José do Rio Preto e foram ouvidas pelo delegado. A suspeita é que o caso poderia se tratar de tráfico humano. Os avós dela não quiseram conversar com os holandeses, não abriram o diálogo, mas mesmo assim os holandeses, o rapaz e a mãe dele, vieram ao Brasil e foram lá no interior de Goiás e pegaram a jovem sem o conhecimento dos avós. Ela é maior de idade. Manifestou a sua vontade de ir embora do país. Todos foram ouvidos, todos foram qualificados. O delegado da Polícia Federal fez a oitiva de todos envolvidos e entendeu que não havia indícios de tráfico de seres humanos. A família informou à polícia que não havia um laudo para comprovar o espectro autista, mas que o jovem sofria do transtorno. O avô chegou a vir para Rio Preto encontrar o neto e, após uma conversa com ele e com as holandesas, acabou aceitando que o jovem seguisse viagem. O menino trans chegou a passar por avaliação no Hospital Bezerra de Menezes. Por cautela, nós precisávamos de uma avaliação profissional. A jovem foi encaminhada para o Hospital Psiquiátrico Bezerra de Menezes para uma avaliação pelo seu quadro de espectro autista, de um psiquiatra, de um assistente social e de um psicólogo. No dia seguinte, os avós chegaram em São José do Rio Preto, foram para o hospital e todos se reuniram, os avós, os médicos e os holandeses, conversaram e entenderam que não havia nenhum problema da jovem seguir com os holandeses para o país Portugal. Devia ter tido essa conversa antes, né? Para evitar todo esse transtorno aí, né? Você entendeu a história, né? E se conheceram pela internet, mas o problema é que
né, o jovem trans aqui do Brasil tem o espectro autista e aí os avós estavam preocupados, mas tem toda uma história por trás também, né? E vamos torcer para que dê certo aí, né? Terminou, desfecho feliz, final feliz para esse caso, né? Tomara que o relacionamento dê certo, porque imagina só em outro país, Holanda lá, né? Pessoa ficar lá de repente, tomara que dê tudo certo. E tem que ter a responsabilidade, né? Até porque tem essa condição aí de ter, né, o espectro autista. Tá aí, né? Portanto, foram embora, estão indo, né? Estão seguindo. E olha, atenção, um homem de 30 anos foi preso em flagrante por injúria racial no contexto de homo e transfobia em Guararapes. Isso aconteceu na noite de sábado. O homem estava em um restaurante quando xingou a garçonete de sapatão desgraçada. Olha só, os funcionários do restaurante chamaram a polícia e o homem foi abordado na saída, quando ia para o estacionamento. Ele confirmou as acusações, diz que não gosta desse tipo de pessoa. O homem ainda resistiu à prisão e deu trabalho para os policiais. Ele foi levado para a delegacia à força e acabou preso em flagrante. Recentemente, o Supremo Tribunal Federal ampliou a proteção a homossexuais e a transexuais que sejam diretamente ofendidos por causa da orientação sexual. Essas ofensas foram equiparadas à injúria racial e a pena vai de 2 a 5 anos e multa. Você que está em casa pode mandar a sua mensagem, participe com a gente, vamos lá! Através do WhatsApp do povo, 17981278656. Silvio César de Araçatuba, Sandro, passando para agradecer que no mesmo dia que você deu o recado para Samar, fazer a limpeza na calçada foi feita até no pátio. Parabéns, eu até, Silvio, eu nem estou reconhecendo a imagem ali. Rapaz, eu não sei se tem como puxar a imagem que a gente mostrou. Foi quando? Sexta-feira? Quinta-feira, Carla, que a gente mostrou. Foi na sexta? Tava tudo cheio de mato aqui, tava difícil. Tava, inclusive, a foto a gente falava que era no quarteirão inteiro, ó. Tá mudado, mudou, ficou bacana realmente. É, obrigado, Samar, por ter feito a limpeza, Silvio. Quando precisar, é só contar com a gente, inclusive outros moradores da nossa região, tá bom? Vamos lá, próximo. Maria Divina, de Valparaíso. Boa tarde, Sandro Pires, equipe Primeiro Impacto Interior. Tô ligada todos os dias. Aqui eu e a Lessi. Mando um abraço para meus familiares de Lim, Getulina e Guaimbê. Sou de Valparaíso, bairro Santa Rosa. Santa Rosa. Abraço, Sandro. Obrigada. Valeu, Maria Divina. Tá aqui com a Lessi. Você gostava daquele seriado, Renatão? Assistia? Lessi. Ó, Silvio Mazaro, de Presidente Prudente, passando o final de semana com a minha filha Ana Júlia. Disse, escreveu aí o Silvio Mazaro. Valeu, Silvão. Abraço. Quem mais? Jocimara, de Birigui. Boa tarde, Sandro. Excelente semana para todos nós. Manda um abraço para minha mãe Tereza, é aniversário dela, 65 anos. Dona Tereza, parabéns, felicidades, muitos anos de vida. Tem mais? Tem, Wilson. Bom dia, Sandro, sou Wilson, piadista de Araçatuba. O seu programa tinha que ter mais tempo, abraço. Ele é piadista. Ah, pela cara dele, eu já percebi que é mesmo. Ó, olha lá. Vou mandar ele pro Carlos Alberto. Ah, lá sentar no banco da praça. Valeu, Wilson. Um abraço para você, viu? Daqui a pouquinho tem mais, viu? Você continue participando com a gente. 11 horas e 55 minutos. Daqui a pouquinho nós vamos falar de um homem de 35 anos que tentou matar um policial e acabou baleado em Urupês. Essa ocorrência aconteceu no final de semana, daqui a pouquinho mais detalhes para vocês. Até já. Estamos de volta, 11 horas e 58 minutos. A notícia não para. Eu sou o garçom da notícia. Levo de bandeja para você nesta segundona. Obrigado por estar aqui no SBT Interior. Um homem de 35 anos tentou matar um policial
e acabou baleado em Urupês. Vamos abrir a nossa janela da notícia. Está aqui Larissa Cruz, que traz todos os detalhes desse caso. Aliás, o suspeito está internado, é isso, Larissa? Isso mesmo, Sandro. Ele está internado no hospital de Catanduva, onde aguarda aí a hora que ele tiver aí essa alta, vai ser preso, vai ser encaminhado para a cadeia pública de Catanduva. Mas a história é o seguinte, segundo o boletim de ocorrência, foi a mãe desse rapaz de 35 anos que acionou a polícia. Ela informou aos policiais de que o filho estava em surto, bastante agitado e agressivo, e que teria saído pela rua ali do bairro com uma barra de ferro. Os policiais começaram, né, uma busca pelos bairros ali da região e acabou não encontrando esse homem. Voltando para o endereço da mãe, ela mesma falou, olha, deu um sinal ali para os policiais de que ele estaria um pouco à frente ali da residência. Quando os policiais ainda na viatura chegaram próximos a esse homem, pediram para que esse homem parasse, que se virasse, ficasse de frente para os policiais. Mas na hora que um dos policiais desembarcou da viatura, esse homem já foi para cima e acabou dando um golpe de faca que atingiu o braço do policial, que teve ali um ferimento e teve bastante sangramento. E mesmo vendo ali o policial ferido, não parou, continuou ali tentando agredi-lo com essa faca. Foi então que o outro policial foi ali socorrer, né, o parceiro, foi dar um apoio para o parceiro e teve dar um disparo ali, né, contra esse homem de 35 anos. Ele chegou, mesmo ferido, chegou a correr para dentro da residência da mãe, pulou o muro, mas caiu, ficou ali deitado, caído no quintal do vizinho. O SAMU foi chamado, prestou os primeiros socorros e esse homem foi levado para o pronto-socorro de Catanduva e posteriormente foi encaminhado para o pronto-socorro de Urupês e posteriormente encaminhado para o hospital de Catanduva, onde passou por uma cirurgia, né, passaria por uma cirurgia e continua internado. O policial também precisou passar por atendimento médico, a gente não tem informação do estado de saúde. O delegado de Urupês decretou ali a prisão preventiva desse homem e, como eu disse, quando ele sair aí dessa internação, vai direto para a cadeia pública de Catanduva. Sandro, caso, claro, esse caso continua sendo investigado. Tá certo, tem que apurar aí o que aconteceu, por que desse surto, não sei se foi consumo de algum tipo de droga, né, se tem problemas psiquiátricos, né, mas lamentável isso, né? E olha como que é a vida de policial, né? Sai de casa para trabalhar, deixa aí sua família, né, e se depara com uma situação como essa, né? Por pouco, hein? A gente torce aí pela recuperação do policial e a gente continua acompanhando esse caso. Muito obrigado, Larissa, pelas suas informações. Policiais do BAEP prenderam ontem dois assaltantes que renderam o idoso e trancaram toda a família da vítima no banheiro de casa para roubar objetos do imóvel e dinheiro. Foi na última sexta-feira, final de semana movimentado, hein? Os bandidos chegaram a obrigar a neta das vítimas a fazer um pix no valor de R$ 1.000. A ação teve o apoio do canil. De acordo com a Polícia Militar, um dos homens já havia sido identificado e ontem, durante o patrulhamento pelo bairro João Paulo II, na região norte da cidade, ele foi reconhecido e abordado com o carro que ele havia roubado da família e outro que havia sido furtado no sábado. O homem foi preso em flagrante por roubo e receptação. Os dois suspeitos foram ouvidos na central de flagrantes e depois foram liberados. O caso vai ser investigado. Rapaz, esses casos que eu não me conformo, eu não sei. Será que me belisca aí? Será que eu tô acordado? Deixa eu ver se eu entendi direito. Os sujeitos trancam a família no banheiro, imagina só o sufoco dos familiares, todos os familiares lá são obrigados a fazer pix, ficam ameaçados, levam o carro, tem um outro que foi alvo de furto também, e aí são reconhecidos pelas vítimas e os sujeitos estão aí na rua, foram liberados, aí não dá, e aí quem foram presos na realidade
são as vítimas, não é verdade? Então é a banana comendo macaco, né? Tá tudo invertido nesse mundo, pelo amor de Deus, gente. Se não tem lei pra prender os bandidos aí, vão recorrer à instância superior, porque, pelo amor de Deus, ah, não, eu deixava guardado. É que, ah, não foram presos em flagrante, tem tudo disso, né? São as leis brasileiras que tem várias brechas aí, que quem é trabalhador, quem, né, paga os seus impostos, na realidade, pra gente tem lei, né? Ah, vai, não vai pagar o IPVA do seu carro pra ver. Governo vem e tira o seu carro. Não vai pagar o IPTU, não. Prefeitura vem lá e lacra a sua casa. Agora, a bandidagem mantém a família presa lá, né? Refém, imagina o sufoco. Leva o carro, leva tudo, aí me encontra, libera. Tá todo mundo livre aí. Ah, pelo amor de Deus. Aí desanima o sujeito, né? É brincadeira. Já a segundona caindo uma notícia dessa, pelo amor de Deus, hein? Uma pesquisa revela que uma de cada quatro pessoas no mundo se sente solitária. Mas o que chama a atenção é que o maior índice está entre os mais jovens. A gente tem a reportagem falando sobre isso, veja só. Há 3 anos, o marido da dona Cibele morreu. Desde então, ela mora sozinha. Para passar o tempo, ela se dedica à leitura e em espanhol. El año de la peste. Essa tarde, a mi nascimento, se havia cortado la electricidad. Simpática e de bem com a vida, a dona Cibele, de 81 anos, não se sente sozinha. Vejo televisão, vejo filmes no, né, pelo que a gente tem agora, né, a internet, né? Tem o WhatsApp também, que, e tem uma vizinha que é minha amiga, que eu sei lidar mais ou menos com isso aí. Por causa dessa minha amiga que é jovem, né? Eu vou no supermercado, nem que eu não preciso comprar nada, mas sempre encontro as vizinhas, né? E sempre eu gosto muito de interagir com as pessoas, né? Uma pesquisa realizada em 140 países revelou que 77% da população adulta se sente solitária. Mas, ao contrário do que se imagina, o maior índice não está entre os idosos, mas entre os jovens. Segundo a pesquisa, quase uma em cada 4 pessoas no mundo se sentem sozinhas. A taxa mais alta está entre os jovens, de 19 a 29 anos, com 27% sentindo-se muito ou bastante solitários. E a mais baixa entre os idosos, acima de 65 anos, com 17%. Segundo esta psicóloga, a explicação está na maturidade. Quando a pessoa já vai amadurecendo, vai envelhecendo, ela vai entendendo o quanto a companhia dela é boa, né? Então ela não tem tanta necessidade do outro do lado dela. O outro, uma outra pessoa, um relacionamento, uma amizade, passa a ser uma, não uma necessidade, mas uma opção. Os dados revelam uma perspectiva global sobre o bem-estar da população. Para quem vive sozinho e precisa aprender a lidar com a solidão, a psicóloga indica o autoconhecimento. Fazer algo que goste, né? Eu não posso falar uma coisa minha, porque o que é bom para mim não vai ser bom para o outro, né? Cada um tem a sua, né? Ah, mas eu gosto de dançar. Vai numa academia, procura uma aula de dança, fazer algo para si. E aí você vai se preenchendo de você, né? E aí você não tem necessidade do outro. Contato com os animais, com a família, amigos, mas ainda assim sentir prazer em estar só. Para a dona Cibele, não existe uma receita universal. Acho que de cada pessoa não tem receita. Eu não peguei receita de ninguém, né? Eu acho que cada um tem um espírito, não é? É que o ser humano é um ser sociável, né? Só que muitas vezes, olha só como é que é a vida, né? Quando a gente tá casa lotada, né? Cheio de gente, você vive aí ladeado, você não vê a hora também de ter um tempinho só para você. Aí quando você tá tendo muito tempo só para você, você gostaria de ter as pessoas ao seu redor, não é assim? A gente, na realidade, a gente não sabe muitas vezes o que a gente quer, né? A gente fica tentando se encontrar, né? É importante a pessoa ter aí um relacionamento. Hoje tem internet aí para você
conversar com os amigos, conversar com os parentes que estão muito distantes, é que muitas vezes a pessoa quer ficar só com ela. Quando é obrigada a ficar só ela ali, né? E tem muitos idosos que ficam nos assistindo, aliás, né, um abraço carinhoso a cada um de vocês que faz a gente aqui da TV, o Sandro Pires, toda a equipe, os repórteres, né, todo o nosso trabalho como companhia do dia a dia. Você sabe que tem gente que não falha, né, fica aqui e é por isso que essa nossa conversa, né, esse nosso jeito de falar com você aí de casa é tão importante, porque a gente sabe a nossa responsabilidade. Tem gente que família sai para trabalhar, sai filho, sai neto, sai todo mundo, né? E a pessoa fica sozinha em casa. Então, a gente te faz companhia. Pode contar com a gente, tá bom? Se tiver solitário, pode ficar com a gente. 12:09. Olha, os testes rápidos de Covid-19 estão em falta no pronto-socorro e em algumas UBSs de Araçatuba. Aliás, semana passada, a gente falou desse mesmo caso aqui em São José do Rio Preto. Vamos saber o que isso representa, quais são as consequências, né, o que as pessoas devem fazer. Jéssica Tábuas já está aqui na nossa janela da notícia para trazer todas as informações com relação a isso. Pois é, Sandro, Araçatuba está vivendo essa falta de testes rápidos para a Covid-19, como você disse, no pronto-socorro e nas UBSs aqui da cidade. E a gente sabe que esses testes vêm normalmente aí do Ministério da Saúde. Cada município também faz uma aquisição complementar. Mas a Secretaria de Saúde aqui de Araçatuba informou para a gente que não recebe os testes rápidos de Covid-19 do Ministério da Saúde desde dezembro. Então o município já fez a solicitação. Está aguardando aí 5 mil testes que devem vir na semana que vem do Ministério da Saúde. Também o município fez a compra de mais 5 mil testes. Então a gente espera que esses 10 mil testes cheguem aí na semana que vem, como a prefeitura disse para a gente. Mas é possível que haja um atraso, Sandro, por conta da demanda, né? Então a gente vai ficar acompanhando toda essa situação. Mas você que é aqui da cidade, está com sintomas há mais de 2 dias e precisa fazer o teste para saber se está com Covid ou não, a orientação é procurar o pronto-socorro e as UBSs, porque nesses locais seguem sendo oferecidos o exame PCR, que é aquele exame mais completo. O teste rápido, a gente sabe que o resultado sai ali praticamente na hora, e o PCR demora de 3 a 7 dias, mas esse método segue sendo disponibilizado tanto no pronto-socorro quanto nas UBSs aqui de Araçatuba, tá certo? Sobre a questão da solicitação, dessa questão da demanda do Ministério da Saúde, a gente encaminhou uma nota, eles responderam à nossa produção. O Centro de Vigilância Epidemiológica informou que a solicitação, né, dos testes rápidos é realizada sempre pelos municípios e neste ano o Estado de São Paulo realizou a compra de 1 milhão de testes, viu, Sandro? Isso, testes rápidos que a gente está falando, mas recebeu apenas 500 mil unidades. Essas unidades já foram distribuídas para os municípios que já haviam feito essa solicitação. E o Centro de Vigilância Epidemiológica está aguardando agora a entrega de mais unidades para então fazer a distribuição certa aos municípios que realizaram essa solicitação, viu, Sandro? PCR é o que importa, né? Lógico que o teste rápido, né, mostra ali já, mas pode ter o falso negativo, né? O PCR é mais certeiro. É que as pessoas querem saber na hora o que está acontecendo para, de repente, tomar alguma outra medida, né? É importante também, você tendo sintomas, e todo mundo já sabe quais são os sintomas da Covid, né? Para evitar a transmissão, usa máscara, tomar um cuidado, ficar mais resguardado e sempre buscar ajuda médica, é muito importante, né? Muitas cidades aí estão com falta desse teste rápido na rede pública de saúde, mas é bom tomar cuidado porque os casos estão por aí. Muito obrigado, Jéssica, pelas suas informações. 12:13. Você que está ligadinho com a gente, vamos ver as últimas mensagens do dia. Vamos lá, Lívia Mello, de Andradina. Bom dia, Sandro Pires, não perca o seu programa. Boa semana para nós, com Deus no comando sempre. Ah, é Lígia, eu falei Lívia, é Lígia, cortou o G ali, valeu, obrigado. Vamos lá, quem mais? Célia, bom dia, assisto você todos os dias, sou do Ceará, mas moro aqui em Rio Preto, adoro
o seu programa. Obrigado, Célia, cearense, aliás. Mandar um abraço para todos os cearenses que estão acompanhando a gente, todos os nordestinos. Vanderlin de Penápolis, bom dia, Sandro Pires, um ótimo início de semana para você. Manda um abraço para minha esposa Vera. Vera, ó, muita saúde e paz para você. Obrigado pela companhia. Valeu, Vanderlin. Quem mais está com a gente? Priscila Martim, oi, Sandro, bom dia. Estamos de luto pelo nosso cantor Gustavo, mas com fé em Deus, né? Ele fazia dupla de Wesley e Gustavo. Um abraço de todos de Votuporanga. Sou fã demais. É, realmente, a gente sentiu bastante aí a morte dele, foi assassinado covardemente. Vamos ficar confiando na justiça, né, da terra. Obrigado, viu, pela sua participação. Sidneide de Araçatuba. Bom dia, Sandro. Manda um beijo para minha mãe, Maria Lúcia, minha avó Maria e meu filho Miguel. Toda a família aí de Araçatuba. Obrigado pela companhia. Meio dia, 15 minutos. Já vou passar a faixa aqui para Mira Filizola. Tudo bom, Mira? Como é que você tá? Tudo ótimo, Sandro, com você. Oh, maravilha. Oi, segundou. Gente. Tudo bem aí? E aí? Segundou, meu amigo. Oh, que maravilha. Força na peruca. Força. Né? Tem que ter bastante. Não é, gente? Segunda-feira não é fácil, dá aquela... Não. Não. Não é. Não é fácil pra ninguém, é, né? É a mesma coisa com, né, um avião, quando vai decolar assim, ah, vai com força. É, ali, é pensamento positivo. E domingo à noite, a hora que cai à noite, assim. Meu Deus do céu, que tristeza. Ai, tristeza. Ai, mas você tá, tem que ter pensamentos bons. Isso aí. Porque se você já pensar, ai, meu não, Deus, vai acho. Ter isso, a semana isso. Vai ser longa, não. Aí não, não coloca pensamento negativo, não. Pega os pontos positivos, isso. Né, Sandro? Tamo vivo, tamo com força pra correr atrás das coisas que a gente quer. Estamos aqui com a tua companhia todos os dias, porque o pessoal lá de casa motiva muito a gente, né, e Sandro? Viu que você tem acabou muita... de falar. É, tem muita gente que se sente solidária, solitária, né? Oh. Então a gente faz companhia, é não isso. Não se sinta não, que a gente tá aqui. E agora, ó, tá em boa companhia. Obrigada, valeu, Mira, Sandro, até amanhã, 11 horas, tchau! Até amanhã!